em uma visão de ser excelência no atendimento médico hospitalar, aumentando o seu atendimento médio em 50% até o ano de 2018, sendo reconhecido como melhor instituição de saúde, destacando-se por bons serviços de saúde médico-hospitalar e diagnósticos, com uso agressivo de tecnologia de ponta e equipes especializadas, comprometida com a qualidade e satisfação dos clientes, dispondo de infraestrutura e processos administrativos automatizados ao máximo para que garanta às equipes e aos profissionais substrato para uma sólida base de conhecimento. Falamos um pouco das Amigas do HDP. A Associação das Amigas do HDP foi fundada em 31 de março de 2006 por um grupo de 15 mulheres que sentiam necessidade de estarem presentes e atuarem como serviços voluntários junto ao Hospital Divina Providência. Gostaríamos de chamar neste momento para compor a mesa principal. Prefeito Municipal de Frederico Westphalen, senhor José Alberto Panosso, e a primeira-dama, Sirlei Panosso. O presidente da Câmara de Vereadores, Jacques Douglas de Oliveira. O presidente do Hospital Divina Previdência, senhor Silvestre Vargas Filho. A diretora do Hospital Divina Providência, senhora Roselei de Fátima Enderle. Gostaria também de nominar as autoridades presentes neste evento. Senhor Denis Bride, prefeito de Dois Irmãos das Missões. Senhor Cleito Bonadiman, prefeito de Seberi. Senhor Marcelino Galvão Bueno, vice-prefeito de Seberi. Senhor Leonir Coque, prefeito de Erval Seco. Senhor Luiz Carlos Panosso, prefeito de Palmitinho. Senhor Antônio Vilso Bernardi, prefeito de Iraí. Secretários, diretora do Plano Estratégico, Marisete Froze. Secretário de Esportes, Giovanni Sarturi. Secretária da Saúde, Marta Kelly. Secretário do Meio Ambiente, Marcos Cerutti. Secretário de Agricultura, Kleber Cerutti. Também vereadores, Celso de Oliveira, Panossinho e Olivério Rosado. Neste momento, então, gostaríamos de ouvir a palavra do presidente da Câmara de Vereadores, Frederico Westphalen, senhor Jacques de Oliveira. Muito boa noite a todos. Saudar com muita alegria o prefeito Frederico Westphalen, José Alberto Panosso. Em nome dele, saudar os Fagundes, que sejam bem-vindos à nossa querência, a princesa do Médio Alto Uruguai, que é Frederico Westphalen. Saudar as demais autoridades já citadas no protocolo, em especial também o nosso presidente, o HDP Silvestre, e a nossa diretora, Roselaine. Dizer que todos sabem que Frederico Westphalen é um polo em educação. Cá estamos na Universidade URI, uma das principais universidades do nosso município. E nós todos, como gestores, temos sonho que Frederico Westphalen e a nossa região se tornem também um polo, mas um polo em saúde. E para isso, a comunidade, o poder executivo, o poder legislativo tem que se abraçar. Temos que prezar, prefeito Panosso, pela união. Com a união, com certeza, nós vamos fazer a coisa acontecer. Pois
através do prefeito Panosso, o pontapé inicial já foi dado para esse sonho ser realizado. E nós, como presidente do Poder Legislativo, prefeito Panosso sabe, e toda a sua administração, somos parceiros, sempre fomos, o Legislativo, parceiros no ontem, no hoje e no amanhã. Porque a saúde é em primeiro lugar. Meu muito obrigado a todos. Gostaríamos também de ouvir a mensagem do presidente do Hospital Divina Providência, professor Silvestre. Senhoras e senhores, boa noite. Hoje é um dia especial de curtir a sociedade bem, a sociedade de bem de Frederico Westphalen. Pessoas estas que deixaram o aconchego do seu lar e seus afazeres pessoais para vir prestigiar e colaborar com a ação tão nobre. Nesse momento festivo, gostaríamos de agradecer o empenho, a dedicação de todas as pessoas envolvidas na organização deste belíssimo evento. A família Fagundes, que proporcionará um espetáculo gratuitamente em prol da saúde do município de Frederico Westphalen. E também da região de abrangência de nossa instituição. A eles o meu muito obrigado. A URI, referência em educação regional, por ceder-nos esse belo salão para que esse evento seja coroado de êxito, o nosso muito obrigado pela sua parceria com o HDP. Ao nosso prefeito municipal, José Alberto Panosso, pelo esforço e atenção que tem depositado ao HDP e ao cumprimentá-lo, gostaria de saudar a todos os prefeitos da região que se fazem presente. Essas pessoas não mediram, tenho certeza, não mediram esforços na viabilização da abertura da UTI do HDP de Frederico Westphalen. Sem sua visão de futuro, nada será possível. Também quero cumprimentar a todos os vereadores, os secretários de outras regiões e nossos que se fazem presente. A nossa diretoria, que com amor, dedicação e comprometimento trabalham de forma voluntária e gratuita, aos nossos funcionários, colaboradores, classe médica e assistencial, equipes de profissionais autônomos que dedicam suas vidas em prol da vida dos outros. A vocês, o nosso sincero agradecimento. Saudar com muito carinho a população que se faz presente, os verdadeiros donos e usuários do HDP, que com certeza, de forma anônima, defendem e lutam por ele, o nosso muito obrigado. Sabemos que o nosso desafio é gigantesco. Muitos podem questionar na realização desse evento, que é a implementação e a abertura da UTI em Frederico Westphalen. Porém, tenho a dizer a todos os senhores e senhoras, quando pensamos nos benefícios para a região, pensamos em cada família que se desloca para outros centros, a preocupação e a atuação de ver longe de casa, dos filhos e pais. Logo, nos deparamos com a felicidade estampada no rosto de cada um por ver a abertura da UTI. E essas mesmas famílias terão atendimento necessário em casa
a Casa de Saúde HDP. A UTI não é um sonho uno, é uma união de esforços, uma realização coletiva. Pensando exclusivamente na realização coletiva, logo pergunto, quais seriam as alavancas dessa realização dentro de uma casa de saúde, ainda se tratando de uma sociedade beneficente? Primeiro, seriam objetivos definidos. E segundo, coragem para se seguir em frente. Os objetivos definidos nos motivam a ser criativos, apresentar novas soluções através deles. É possível sonhar e materializar nossas novas conquistas. A capacidade em estabelecer e ter foco nos faz ter a chave mestra do sucesso. As metas ativam a mente positiva e liberam ideias e energias para a execução das realizações. Sem estabelecer objetivos, nós somos levados para a corrente da vida. Mas nós, do HDP, temos objetivos definidos, o que nos permite trabalhar com afinco, dedicação, autoconfiança e motivados a concretizar cada um dos nossos projetos. Coragem para seguir em frente. Isto é que nossos antecedentes fizeram e é o que pretendemos continuar fazendo. Eles sonharam em edificar o HDP com audácia, deram o melhor de si para que pudéssemos hoje estar a um passo da abertura da UTI. E aqui temos que lembrar da comunidade da antiga Vila Frederico Westphalen, ou antigo Barril, que com esforço coletivo construíram os alicerces desta casa de saúde. Aos nossos anciões, o agradecimento de terem tido visão e coragem de seguirem em frente, unificando forças em prol da coletividade. Nós, como gestores, somos passageiros frente ao cargo que executamos, mas garanto a todos os senhores e senhoras que estamos com coragem, fazendo o melhor que podemos. Estamos convictos que com a união e habilidade de toda a nossa comunidade, temos como estratégia promover esta ação para o bem de toda a nossa região. Para finalizar, gostaria de agradecer mais uma vez pelo empenho e dedicação de todos, indistintamente, que estão engajados na viabilidade da abertura desta tão importante especialidade regional, a UTI. E nesse momento que nós estamos prestes a apreciar uma belíssima apresentação da família Fagundes, queria lembrar aos senhores que, neste momento, mais de 50 profissionais estão no HDP, colocando a cada paciente e de prontidão para uma eventual emergência. Assim, finalizo dizendo, seja qual for a sua necessidade ou emergência, o Hospital Divina Providência estará sempre de portas abertas para atender aos senhores. O meu muito obrigado. Gostaríamos, neste momento, de ouvir a mensagem do nosso prefeito municipal, José Alberto Panosso. Bem, é com muita alegria que nós estamos aqui nessa noite reunidos por uma causa muito justa. Mas antes quero saudar o nosso presidente da Câmara de Vereadores, vereador Jacques de Oliveira,
E se permite-me, em seu nome, cumprimentar os demais vereadores aqui presentes, tanto de Frederico Westphalen como de outros municípios. Saudar a Roselei, diretora do Hospital Divina Providência, em nome dela, saudar a todos os colaboradores do Hospital Divina Providência e todos os colaboradores também e diretores de hospitais da nossa região. Saudar o professor Silvestre, presidente do Hospital Divina Providência, e em nome dele saudar a todas as pessoas que compõem a diretoria. E em nome dele também saudar a todas as nossas lideranças, comerciantes, professores aqui presentes, enfim, pessoas que fazem parte da nossa comunidade. Quero em meu nome e da minha esposa, Sirlei, também saudar a diretora da Universidade Auri, professora Silvia, dizer a ela que é uma grande alegria ter a Auri aqui em Frederico Westphalen, porque está sempre de braços abertos para receber todas as entidades. E hoje, mais do que nunca, agradecer do fundo do coração a cedência desse espaço para nós assistirmos um grande espetáculo dos Fagundes. Mas eu também tenho que nominar os meus queridos amigos prefeitos aqui da nossa microrregião. Eu quero saudar aqui ao Denis Brede, prefeito de Dois Irmãos das Missões. Muito obrigado pela sua presença. Ao nosso querido amigo Cleito Bonadiman, sua esposa, ao Marcelino Galvão Bueno, vice-prefeito, ex-prefeito, muito obrigado pela presença de vocês. Ao Leonir Coque, prefeito de Erval Seco, muito obrigado, Leonir, por se fazer presente. Ao prefeito Luiz Carlos Panossi, meu irmão, prefeito de Palmitinho, muito obrigado, Luiz Carlos, por estar aqui também prestigiando esse grande evento. E também o nosso querido amigo Antônio Wilson Bernardi, prefeito de Iraí. Muito obrigado, Wilson, por se fazer presente. E também a outros prefeitos, se porventura estão aqui presentes, que não chegou os nomes até as minhas mãos. Enfim, dizer, também saudar, em nome dos nossos secretários, ao secretário Luiz Paulo Frank, saudar a todos os nossos secretários e nossos colaboradores da administração pública municipal. Dizer que nessa noite, uma noite muito especial, onde a comunidade regional está trabalhando no sentido de nós concluirmos um trabalho da abertura da UTI aqui no nosso Hospital Divina Providência. E eu sempre tenho dito, meus queridos amigos prefeitos, não seria necessariamente ser Frederico Westphalen, mas teríamos que abrir a sua UTI aqui na nossa microrregião. É desumano o que se faz com a população. É desumano o que se faz com o ser humano. Quando pessoas saem de Frederico Westphalen, ou de Caiçara, ou de Vicente Dutra, ou de Palmitinho, ou de Seberi, Taquarussu, Vista Alegre, Iraí, e percorrem de madrugada, saem daqui 4 horas da madrugada, Wilson, e vão até Erechim para fazer um tratamento de quimioterapia. A pessoa já vai totalmente debilitada. E sai de madrugada às 4 horas da manhã e retorna às 10 horas da noite. Totalmente debilitada. Muitas vezes vomitando no caminho. Muitas vezes os motoristas tendo que parar no seu caminho para poder atender esses pacientes. Isso não pode mais acontecer. Isso é desumano o que se faz aqui com os nossos amigos, nossos seres humanos. Com pessoas da comunidade da nossa microrregião. Então é esse o trabalho, é essa a vontade que as lideranças da nossa região querem. É a abertura da UTI para salvar vidas, é para dar atendimento às pessoas aqui da nossa região. Tomara Deus que Tenente Portela abra UTI, Palmeiras vai abrir UTI, mas Frederico Westphalen, outros hospitais podem abrir UTI, porque a demanda é grande. A demanda é muito grande e nós precisamos trabalhar, meu querido presidente Silvestre. Nós precisamos trabalhar muito. Nós temos que ter atitudes. Atitudes fortes, firmes e com firmeza para trazer a abertura dessa UTI para salvar vidas. E logo vem outras referências. E logo vem a oncologia, logo vem o tratamento da quimioterapia e assim as referências de oftalmologia e outras referências que aqui eu vejo muitos médicos aqui presentes.
E ele sabe o que eu estou falando. Nós precisamos. Se nossas pessoas, nossos pais, nossas lideranças construíram esse hospital. E o meu falecido pai ajudou o professor Silvestre a construir esse hospital. As pessoas da comunidade ajudaram a construir essa igreja. Essa imponência dessa igreja. Por que que nós, como lideranças, como pessoas cidadãos aqui da nossa comunidade regional, será que nós não temos capacidade de abrir a unidade de pronto da UTI do nosso município, do nosso hospital? Eu acho que nós temos. Nós temos essa capacidade. É só nós querermos. É só nós trabalharmos para isso. E é por isso que nós estamos criando a nossa administração. Juntamente com a diretoria, estamos construindo diversas ações em benefício do Hospital Divina Providência para atender a nossa região. Não apenas Frederico Westphalen. É para atender a população de Frederico Westphalen e da nossa região. E nós vamos conseguir isso. E a nossa administração está trabalhando muito fortemente e focada. Foco número um. Foco número um, volto a salientar, é criar o centro de saúde aqui na nossa região com a abertura da UTI em Frederico Westphalen. Esse é o nosso foco. E é por isso que nós estamos colocando todos os nossos esforços financeiros na abertura desse tão importante elemento que vai salvar vidas aqui na nossa região. E eu quero, para finalizar, dizer que independente de partido político ou religião, vamos esquecer as nossas paixões políticas, partidárias, futebolísticas. Vamos abraçar a causa do HDP. Vamos abraçar o nosso Hospital Divina Providência, que já está bem estruturado, que já está constituída lá dentro uma UTI totalmente nova, equipada, de última geração. De última geração. Só precisamos de um esforço apenas. Na busca de um médico intensivista, ao qual eu quero conclamar a comunidade, a diretoria do hospital, nossos queridos médicos e médicas aqui de Frederico Westphalen, para nos ajudar a trazer um intensivista aqui para o nosso hospital. Para nós imediatamente a começarmos a trabalhar. Quem sabe Deus nos ajude, diretora Roselei, meu presidente Silvestre, que nós consigamos aqui dar um presente de Natal ao povo dessa região, abrindo durante esse ano de 2017 ainda a UTI aqui no nosso município. Porque em breve vem outras referências. É só isso que eu quero conclamar. É só isso que eu peço a Deus que nos ajude. Porque a UTI vai salvar vidas. E já deixou de salvar muitas vidas. E o povo de Frederico e da nossa região sabe perfeitamente que vidas foram perdidas por falta de UTI aqui no nosso Hospital Divina Providência. Vidas foram ceifadas, vidas foram perdidas. E nós não queremos que mais aconteça isso. Se nós temos um potencial muito forte economicamente e educacionalmente aqui na nossa microrregião. E nós temos condições de fazer. Desde que nós deixamos de lado todas as nossas paixões políticas, partidárias, regionais e abraçamos essa causa da região. Essa causa não é de Frederico Westphalen, meus amigos prefeitos. É da nossa região. É da nossa região. Porque se acontecer qualquer coisa nesse momento, e os médicos sabem disso, derem um AVC muito forte aqui em alguém, nós temos que deslocar para Passo Fundo sob pena de perder a vida no caminho ou a pessoa sofrer algumas sequelas mais profundas. Então, essa é a nossa preocupação. É esse o trabalho que a nossa administração, para nosso Duarte, toda a nossa equipe de governo e juntamente com a diretoria do hospital estamos trabalhando. E é por isso que nós estamos nomeando nessa noite aos Fagundes. Aos Fagundes, os nossos embaixadores do Hospital Divina Providência. Não porque eles são as pessoas mais bonitas desse Rio Grande ou desse país, mas porque são pessoas de bem. Pessoas que a gente aprendeu a conhecer desde há bons anos, quando eles participavam do Galpão Crioulo aqui em Frederico Westphalen. Nós aprendemos a ter um carinho por essas pessoas e é por eles, por esse convívio que eles têm com o Rio Grande, com esse convívio da cultura, das tradições e também o caminho que eles estão trilhando, um caminho direcionado também e auxiliando no lado social. É por isso que nós, quando nos veio na lembrança e nos sugeriram o nome dos Fagundes,
nós imediatamente estamos aqui, nesse momento, decretando, então, em nome da comunidade frederiquense, queremos apresentar aqui ao Neto Fagundes o decreto de embaixadores do município de Frederico Westphalen, os embaixadores do HDP. E é por isso que eu gostaria de chamar aqui, e vou ler, gostaria de chamar a família Fagundes aqui. Gostaria de chamar a família Fagundes aqui nesse momento. Eu vou ler aqui. Decreto número 118, de 1º de novembro de 2017. Declara os Fagundes como embaixadores do HDP do município de Frederico Westphalen. O prefeito municipal de Frederico Westphalen, no uso das atribuições conferidas pela Lei Orgânica Municipal, no seu artigo 51, inciso 4º, considerando o reconhecimento do grupo Os Fagundes pela vida artística norteada por diversas apresentações, divulgando a música tradicionalista gaúcha, considerando a união de esforços público-privado para possibilitar a abertura da UTI no Hospital de Caridade Divina Providência, considerando que os Fagundes irão participar e se envolver nas campanhas em prol dos projetos beneficentes para o Hospital de Caridade Divina Providência, decreta. Artigo 1º. São considerados embaixadores do Hospital de Caridade Divina Providência de Frederico Westphalen, o grupo Os Fagundes, integrado por Nico Fagundes, em memória, Bagre Fagundes, Neto Fagundes, Ernesto Fagundes e Paulinho Fagundes. Artigo 2º. Este decreto entra em vigor na data da sua publicação. Gabinete do Prefeito Municipal de Frederico Westphalen, ao primeiro dia do mês de novembro de 2017. Assina José Alberto Panosso, Prefeito Municipal. Luiz Paulo Gomes Frank, Secretário Municipal da Administração. Priscila de Bairros Figueiró, Assessora Administrativa e Jurídica da Administração Pública Municipal. Por isso, nesse momento, quero entregar esse decreto ao Neto Fagundes, para que leve junto com ele, com a sua família, esse decreto e guarde e seja realmente o nosso embaixador aqui em Frederico Westphalen e nesse estado do Rio Grande do Sul. Quero aproveitar também entregar. Vamos também entregar uma placa também do decreto para que eles levem com eles e represente o nosso Hospital Divina Providência a nível de Rio Grande. Administração Municipal, através do decreto número 118, de 1º de novembro de 2017, nomeia os Fagundes como embaixadores do Hospital Divina Providência e da Saúde de Frederico Westphalen. Prefeito José Alberto Panosso e Silvestre Vargas Filho, presidente do Hospital Divina Providência. Gostaria rapidamente de agradecer em nome da minha família e dizer que é uma responsabilidade muito grande para todos nós, mas eu acredito nas causas em que a gente se une acima de qualquer coisa, acima do clube, acima do partido político, acima de qualquer coisa, a ação de uma comunidade.
Uma cidade, um estado e um país são comandados por pessoas. A gente precisa de pessoas que façam o seu dia cada vez melhor. E a gente hoje tem a oportunidade de estar aqui trazendo o que a gente tem de especial, que é a nossa família. E agradecer por tudo isso ao meu pai, Bagre Fagundes, que está aqui conosco hoje, que nos indicou o caminho da cultura gaúcha, da música do Rio Grande do Sul, e poder estar com os meus irmãos, com o Ernesto Fagundes e com o Paulinho Fagundes, dizendo para vocês da empolgação que a gente sentiu desde o início, quando fomos comunicados que teríamos essa condecoração aqui junto com vocês. Muito obrigado, do fundo do coração, a gente quer colaborar da melhor maneira, contem conosco, nos convidem sempre, essa cidade sempre nos recebeu de forma muito hospitaleira, muito carinhosa, a gente toda vez que vem aqui se emociona, e eu quero dizer que contem com a nossa família, sejam também um pouco Fagundes, e nós seremos também um pouco de Frederico Westphalen. Gostaria de pedir, então, agora, para a diretora do hospital, a Roselei Fátima Ender, para fazer uma explanação desse projeto que a gente está desenvolvendo. Vínhamos aí já quase 90 dias trabalhando, 60 dias, bem dizendo, um anonimato, visitando. Os prefeitos da região sabem. A gente esteve visitando um por um, tentando mostrar a ideia que a gente pode de salvar muitas vidas. Então, Rose, convido você para que faça a tua mensagem. Boa noite, senhoras e senhores. Hoje é um dia muito especial, dia em que estamos todos reunidos em prol de uma ação nobre, a tão sonhada abertura da unidade de terapia intensiva no HDP, nosso querido Hospital Divina Providência. Inicialmente, gostaria de saudar o nosso presidente da Casa de Saúde, senhor Silvestre Vargas Filho, e em seu nome saudar a todos os membros da diretoria e colaboradores do Hospital Divina Providência, bem como todas as pessoas presentes neste evento. Saudar ao nosso prefeito municipal, José Alberto Panosso, e ao cumprimentá-lo, gostaria de saudar todos os prefeitos, vereadores, secretários de saúde da região, que temos a certeza que não medirão esforços na viabilização da abertura da nossa UTI. A família Fagundes, pela bela iniciativa de ofertar este espetáculo em prol de nosso hospital. A vocês, o nosso muito obrigado. Coube a mim a tarefa de apresentar aos senhores todo o caminho percorrido até o momento para a abertura dessa importante especialidade no HDP. Tudo iniciou no ano de 2010. O Hospital Divina Providência, com recursos próprios, construiu uma nova ala com 3 andares, sendo o terceiro pavimento destinado à instalação da UTI, uma área de aproximadamente 478 metros quadrados. Foram investidos mais de R$1 milhão. Ao longo destes anos, adequações foram necessárias, normas foram modificadas e, de tempo em tempo, novas adequações são exigidas. Mudanças como sistema de climatização, tamanho de quartos, janelas e sistemas de gases. Todas essas alterações, além de atrasarem o projeto, também acarretaram um aumento aproximado de R$ 300 mil no valor final da obra, financiado integralmente pela nossa instituição, somando a isso o valor de R$ 295 mil, repassados pelo governo do Estado para a conclusão da estrutura física. Os equipamentos que lá se encontram foram todos adquiridos no valor aproximado de R$ 1 milhão, através de recursos financeiros do governo do Estado do Rio Grande do Sul. Mais de 35 colaboradores da Casa de Saúde passaram por treinamentos e qualificação para o atendimento, bem como pré-contrato com equipe técnica e médica especializada.
Atualmente, o hospital conta com a estrutura física da UTI concluída, como também equipamentos, materiais, recursos humanos adequados conforme as legislações vigentes, tendo capacidade de 10 leitos de internação adulto. Salienta-se que a UTI é de suma importância e necessidade, pois irá atender uma população de aproximadamente 200 mil habitantes desta região do estado do Rio Grande do Sul. A área de abrangência do HDP é de toda a região noroeste do estado do Rio Grande do Sul e alguns municípios do oeste de Santa Catarina. Atualmente, o hospital atende a grande maioria dos municípios que abrangem a 19ª Coordenadoria Regional de Saúde, buscando atender também a 15ª região, num total de 40 municípios. Neste espírito de fortalecer a área da saúde, é que o Hospital Divina Providência, juntamente com a Prefeitura Municipal de Frederico Westphalen, criou o projeto HDP, que tem por objetivo a busca de parcerias com as prefeituras municipais da região, aproximadamente 22 municípios. Este projeto busca ações para ampliar e manter a qualidade dos serviços ofertados à nossa população, bem como a implantação de novos serviços juntos a estes municípios, destacando-se por oferecer bons serviços de saúde, médico, hospitalar e de diagnóstico. Algumas das ações já iniciadas é a abertura de uma conta específica no Banco Sicredi, onde a comunidade poderá realizar doações através de boletos a serem encartados nos jornais locais. Além disso, também poderão ser realizados depósitos voluntários. Aos poucos, estaremos divulgando outras ações que estão sendo pensadas para melhor atender a população, visando fortalecer a saúde regional. Assim, gostaria de agradecer à família Fagundes, que foram empossados embaixadores do HDP e da saúde de Frederico Westphalen, e que este apoio tão nobre contagia a todos para contribuir com o nosso HDP, gestores municipais, empresários, entidades, médicos, colaboradores, toda a comunidade, para abraçar essa causa. Nossa missão é ser uma instituição de referência regional, reconhecida pela excelência na área de assistência médico-hospitalar, oferecendo serviços de qualidade e eficiência. E é por isso que o ato de doar será o diferencial para todos nós. Para finalizar, muitas barreiras foram superadas e muitas ainda estão por vir. E hoje precisamos de vida, dar vida às paredes vazias e equipamentos parados há mais de 2 anos. Precisamos de oxigênio. Arda a esperança de salvar vidas. Falta pouco, muito pouco. A família HDP conta com vocês. Muito obrigada. Antes de encerrarmos o protocolo e passarmos para o show, não poderia deixar de agradecer. A gente sabe que as redes sociais levam o que está acontecendo aqui longe. Aqueles empresários, como aconteceu no início do nosso trabalho, onde eu entreguei um bloquinho para ele e ele destacou todas as folhinhas e disse: pode levar o canhoto, Frank. Eu vou comprar para ajudar. Talvez não esteja aí. Se eu tiver, vou repassar para mais alguém. Igual a ele, tenho certeza que teve tantos que fizeram a mesma coisa. Então, a gente agradece de coração a essa contribuição, a essa vontade de ajudar o nosso HDP. Eu gostaria de convidar, então, nesse momento, o professor Edson, para que chegue aqui, que vocês, além de levar esta homenagem, Neto, Bagre, Ernesto e Paulinho, vocês também vão levar uma camisa do clube do município, o União Frederiquense.
Então, convido as autoridades para se fazerem presente na plateia ali, e nós desmontarmos aqui o palco e deixarmos preparado para os Fagundes continuar esse evento com um grande show da família Fagundes. Com vocês, então, família Fagundes! Oi. Ah. Campeando um rastro de glória, venho sovado de pialo, erguendo a poeira da história nas patas do meu cavalo. O índio tem o sol como uma brasa que ainda arde, mergulhado no rio e vira puitã. Vamos junto aí! Ouve o canto gauchesco brasileiro desta terra que eu amei desde guri. Corduna, caboatinha é meu campeiro, pedra moura das quebradas do Inhanduí. Diga aí, diga aí, diga aí. Acordeona, Bagre e Fagundes na palma da mão de vocês. Que eu mereça ver o sol alegre tem se encardecer, ou nos potros vou virar minha cabeça para os pagos no momento de morrer, e nos olhos vou levar o encanto
devotamento desta terra que eu amei com devoção. Cada verso que eu componho é um pagamento de uma dívida de amor e gratidão. Só vocês, vocês! Ouve o canto gauchesco brasileiro desta terra que eu amei desde guri. Flor de tuna, canoatim de mel campeiro, pedra moura das quebradas do Inhanduí. Que o nosso canto gauchesco e brasileiro seja esse elo de ligação com essa cidade tão querida por nós. Que o Hospital Divina Providência possa ter quatro colaboradores apaixonados por esse momento. Nós queremos ser exatamente a voz, a imagem, o pedido, a solicitação de tudo isso que vocês estão fazendo. Nós somos apenas colaboradores junto com vocês, mas o principal trabalho está sendo feito aqui na terra, aqui com pessoas tão importantes. E a gente sabe que a gente fala da nossa terra natal com tanto amor, e é isso que a gente quer transferir para vocês. Que amem essa terra, que dediquem alguns minutos a cuidar desse lugar, de preferência horas e horas, para que ela se torne uma cidade fundamental para cada um de nós. Muito obrigado ao povo frederiquense, muito obrigado por toda a presença de vocês, pelos colaboradores. Hoje é uma noite que nós vamos levar no nosso coração, num coração gauchesco e num coração brasileiro. Muito obrigado, uma noite muito especial para todos nós. Vamos encerrar cantando assim, ó. Ouve o canto gauchesco brasileiro desta terra que eu amei desde guri. Flor de tuna, camotim de mel campeiro, pedra moura das quebradas do Inhanduí. Boa noite! Thank you.